O amplificador Receiver Slim 4500 Optical G5 da Fran é uma solução robusta e moderna para quem busca sonorizar múltiplos ambientes com qualidade, praticidade e um design discreto. Com 480 watts RMS, distribuídos em 4 canais de 120 watts cada, esse equipamento se destaca pela capacidade de atender espaços variados, como clínicas, lojas, restaurantes, mercados e até residências com múltiplos cômodos. Com dimensões compactas, 70 por 436 por 230 mm, e peso de apenas 3,2 kg, o Slim 4500 G5 honra o próprio nome. É fino, elegante e fácil de instalar em racks ou prateleiras. A construção é sólida, com acabamento moderno e um painel frontal bem intuitivo, que inclui chave seletora de sinal e controles individuais de volume para cada canal. A conectividade, é um dos grandes trunfos desse modelo. Ele oferece entradas RCA, USB, P2, cartão micro SD, Bluetooth e até entrada óptica, permitindo integração com uma ampla gama de dispositivos, de televisores e computadores a smartphones e consoles de jogos. Além disso, conta com entradas para microfone, o que é ideal para anúncios em ambientes comerciais. Cada um dos 4 canais pode ser configurado de forma independente, com controle de volume e seleção de sinal separada. Isso permite criar zonas sonoras distintas, ajustando o som conforme o perfil de cada ambiente. O equalizador embutido também contribui para uma experiência sonora personalizada, adaptando graves e agudos conforme a necessidade. O amplificador opera em classe D, garantindo eficiência energética e baixa dissipação de calor. O som entregue é limpo, potente e estável, mesmo em volumes elevados. A tecnologia bivolt automática, de 90 a 240 volts, facilita o uso em qualquer região do país, sem preocupações com compatibilidade elétrica. A Fran inclui tudo o que você precisa para começar: controle remoto, antena Bluetooth, conectores verdes, pilhas AAA, etiqueta de identificação dos setores sonorizados e manual de instruções. É um pacote completo que demonstra atenção aos detalhes e à experiência do usuário. O Slim 4500 Optical G5 é mais do que um amplificador. É uma central de som inteligente e versátil, ideal para quem precisa distribuir áudio com qualidade em múltiplos ambientes, sem abrir mão de conectividade moderna e controle preciso. A Fran entrega aqui um produto confiável com excelente custo-benefício e pronto para atender tanto demandas comerciais quanto residenciais.